O convite surgiu da parte da Fundação Saramago, em conjunto com o Centro Português de Serigrafia, para fazer uma obra original que se centrasse numa personagem mulher de uma das obras de José Saramago, no âmbito do seu centenário. Então eu fiquei com a história do Cerco de Lisboa e a mulher que eu fui tentar representar ou trabalhar de alguma forma é a Maria Sara. E daí eu ter escolhido, pensando na história e na forma como o erro, que toda a história do Cerco de Lisboa começa com o facto da personagem Raimundo ter introduzido, assim num momento de loucura e farto do seu trabalho e do dia-a-dia, ter introduzido a palavra não, uma negação, numa das frases do livro, em que dizia que os cruzados então não iriam ajudar os portugueses a reconquistar Lisboa, a resolver o cerco. E esse não, essa negação, essa quebra na narrativa, permitiu a Saramago depois desenrolar toda uma história em que surge a personagem da Maria de Sara e tantas outras. Então tentei criar neste trabalho, selecionar alguns ícones, alguns pictogramas relacionados com alguns objetos ou personagens que vão surgindo ao longo da história, e voltei a replicar essa negação que dá início à história, neste caso recorrendo mais a elementos gráficos, como um risco. Não escrevi um não, mas andei a arriscar algumas figuras e ícones que têm a ver com esta personagem mulher que depois se apaixona por Raimundo e tem uma história de amor. Pronto, surge dessa ideia de querer brincar com o que gerou a história em primeiro lugar. Portanto, a obra que me ficou atribuída foi a Levantado do Chão, e a mulher saramaguiana é a Gracinda Maltempo, que é uma das personagens. Portanto, esta obra do Saramago remete-nos para o início do século XX, e durante o tempo da queda da monarquia até à Revolução de Abril. E conta-nos a história de uma família e de um contexto, neste caso do Alentejo, da família Maltempo, durante esse período, ou seja, durante três gerações, até à conquista da liberdade, neste percurso de miséria, de fome, de trabalho escravo, praticamente até à liberdade. Portanto, e há essa emancipação, esse crescendo e essa emancipação do povo, das pessoas, e portanto, eu remeti de toda a obra a um ponto-chave da vida da Gracinda, que é uma manifestação em Montemor-o-Novo, onde é assassinado um militante do Partido Comunista, o José de Lino Santos, em 58. Isso é descrito na obra, é um momento muito dramático dessa parte da vida da Gracinda. Portanto, eu peguei nessa ideia. Se não estou em erro, o Manuel Espada, que era o marido, foi preso também por causa dessa manifestação. Portanto, há um tempo que ele está separado da Gracinda. Portanto, eu remeto para essa passagem e esse tempo, o tempo da prisão. Portanto, e aqui a pensar a gravura à obra, eu decidi pegar nesta ideia de relevo de parede, um pouco quase como uma homenagem à terra, ao trabalho, de escavar, de fazer, ou seja, esse trabalho duro, da dureza das coisas, das marcas que ficam nas mãos, na vida, na alma das pessoas. E portanto, esta ideia da gravura pareceu-me logo lógica, de remeter para aí. E então, daí pensar numa frase, o meu trabalho remete muito sempre a frases, e pensei que o livro é o tempo, porque é realmente a única coisa que é livre, é o tempo, é essa passagem do tempo. Tudo acaba menos o tempo, ele continua. Tudo se prende menos o tempo, ninguém prende o tempo. E isto remetia também para a ideia da família Maltempo, não é? Portanto, o próprio família Maltempo foi conquistando a sua liberdade ao longo destas gerações até à Revolução. E ao longo da formação do Partido Comunista também, que está no cerne da história. Portanto, esta ideia da liberdade de passagem, eu trouxe um pouco esta coisa da cadeia, da parede da cadeia, onde esse tempo é marcado, onde esse tempo demora a fazer-se, e as letras levantadas também, elas próprias do chão, tá?
E em termos de processo, tudo isto foi desenhado, foi passado para a Madeira, com processos digitais e de corte. E depois aqui também foi interessante, porque eu nunca tinha trabalhado nesta técnica. Portanto, foi interessante estar a prever coisas, mas depois ainda assim sermos surpreendidos no momento em que estamos a fazer. Até pela própria forma como o papel se ajusta a uma matriz tão dura. Portanto, o papel também sofreu algumas marcas e há pequenos rasgões que fazem também que ainda conseguem reforçar mais esta ideia do tempo e da velhice, da passagem, da erosão. Pronto, portanto, este foi mais ou menos o pensamento que teve ligado à história do livro e ao processo de conseguir transcrever este momento da fase da vida da Garcia e do que é esta história tão dura que é descrita ali. Foi a Ana Matos que me contactou no sentido de fazer uma gravura sobre um dos personagens que são as mulheres do Saramago, as mulheres que aparecem em alguns livros do Saramago. E acho que aquilo já estava mais ou menos dividido, já se sabia mais ou menos a quem é que se iam dar alguns personagens. E acho que a mim me calhou muito naturalmente a morte. E eu achei muito bem, porque eu acho que a morte tem um caráter forte. E, embora todas as mulheres tenham um caráter forte, a morte só tem um caráter um bocadinho mais forte do que a maior parte das senhoras. E a morte pode ser feita de mil maneiras, a morte pode ser uma rapariga primaveril e pode ser um esqueleto, não precisa de ser um esqueleto. Portanto, a morte é muitas coisas. E pode ser uma paisagem, pode ser uma coisa abstrata. E eu lembrei-me de fazer Água Forte porque era uma coisa que eu fazia muito. Nas Belas Artes éramos obrigados a ter uma disciplina oficinal e eu fui para a gravura na altura com o Teixeira Lopes, que, aliás, no fim das Belas Artes, me aconselhou a ir para Cracóvia, que é muito perto da Ucrânia. Não sei se é muito perto. Mas eu, entretanto, fiquei com esta coisa da gravura meio adormecida. Fui a um clube no Chiado, a certa altura, fazer uma chapa que não me correu muito bem. Nem sei onde é que está. E, de repente, vim aqui para esta oficina e aqui com o Marçal comecei realmente a perceber e a lembrar-me de algumas coisas e a aprender outras, quase como se fosse pela primeira vez, porque isto não é bem como andar de bicicleta. E, portanto, foi necessário, foi assim um bocado como sair de um coma no que diz respeito à gravura e começar a andar outra vez. E isso foi, portanto, estou muito agradecido. E acho que foi uma boa ideia não ter ido para a serigrafia, porque não tenho jeito nenhum para a serigrafia. E pronto, é isso. Então, sobre este trabalho, foi-me atribuída a Mulher do Médico, a personagem principal do ensaio sobre a cegueira, e o que eu achei importante, se calhar, realçar no meu desenho era, evidentemente, o facto de ser uma mulher e que ficasse isso bem, que pudesse, podia ser só uma parte do corpo, ou podia fazer só... Eu queria o corpo inteiro da personagem e queria que se sentisse um desequilíbrio qualquer e o estar fechado num lugar. E então no meu trabalho, a personagem do meu boneco está mesmo fechada num lugar, há uma coisa que aprende
e ao mesmo tempo uma força de uma vontade de sair e pegar num peso qualquer que acarinhe e que consiga transportar essa coisa para fora desse lugar fechado. E também tem os personagens do resto do livro, quer dizer, tem do resto do livro, no fundo daquilo que eu leio no livro, no romance, que é o resto do mundo, não é? Não sei se pode revelar um bocadinho da história do livro, não é? Porque a mulher do médico, no ensaio sobre a cegueira, é a única pessoa que vê. E o mundo está todo cego e não vê o que é que acontece no planeta. E é ela que tem o peso de ir ajudando no quotidiano as pessoas e ao mesmo tempo a sofrer horrores, porque se calhar mais até do que os outros vê a cegueira do mundo, não é? A cegueira do mundo que no fundo está aqui connosco quando nós não olhamos para... não sabemos olhar para... E no fundo é isso, é uma mulher que carrega um peso e portanto no meu desenho há essa coisa de ela estar fechada e depois eu quis se calhar, não sei se bem ou mal, mas carregar nesse desequilíbrio de uma pessoa sozinha carregar com esse peso. E então a própria gravura, a relação da gravura com o papel também desequilibra, não é um lugar onde se pusesse naturalmente uma gravura. É desconfortável, parece que não está bem, se enganaram, que é um erro, não é? E pronto, eu carreguei nisso, não é? Ela no desenho já está fechada num sítio e depois ela no papel está num sítio errado ou desequilibrado. Não seria assim naturalmente que se pusesse o personagem. E pronto, acho que é isso. E o que pronto, não sei, fazer gravura é uma coisa muito difícil porque, quer dizer, já tantos artistas fizeram tão bem. Isto é a minha segunda gravura na vida. Claro que aprendi imenso aqui com o mestre Marçal, com o tio Pedro e com a Joana. Mas pronto, dá vontade de fazer mais, não é? E de vir aqui mais tempo, não é? Porque é bonito estar aqui com estas pessoas. Pronto, acho que é isso. O meu boneco e este trabalho, que acho que é muito importante, a coisa de... Não é só estar aqui o artista sozinho, é o que se aprende uns com os outros e que no fundo tem relação com esta gravura, que é estarmos juntos e aprendermos uns com os outros. Ora bem, eu quando me pediram para fazer uma serigrafia ou uma gravura sobre uma das personagens femininas de um romance do Saramago, escolheram o romance Jangada de Pedra e a personagem feminina era Joana Cardo. E eu que li aquele livro, quando o Saramago escreveu, na altura nós... tínhamos uma relação de amizade próxima, porque eu ilustrei o livro dele, o ano 1993, e recordo-me dele me dar o manuscrito deste romance e eu fiquei tão presa a esse livro que eu li numa noite. Mas passado o ano já não me lembrava nada desta personagem, por isso voltei a ler e realmente reparei que é uma personagem fundamental no romance, muito forte, e é um personagem que acompanha o romance do princípio ao fim. Mas fiquei muito atrapalhada porque eu disse, eu não sou capaz de pintar esta mulher, porque eu sou péssima ilustradora. E como sou uma má ilustradora, fico sempre muito atrapalhada quando me pedem para ilustrar ou coisas ou pessoas, neste caso uma mulher. E então andei ali uns dias sem conseguir fazer nada, e depois comecei a fazer, fiz dois estudos a cores, em que ela... aparecia, eu acho que até parecia muito bonita, mas não gostei e de repente peguei num carvão e numa folha e resolvi fazer a Joana Carda com o pau que ao fazer, ao riscar o chão, criou tanta turbulência à volta dela, e o cão que também a acompanha, que é um personagem importante neste romance, e quase que parece um desenho,
Oxalá as pessoas nos julguem que é um original, porque está tão bem feito que parece um original. E fico muito contente por fazer parte deste álbum com outros artistas, uns mais novos que eu e outro mais velho, porque acho que é uma grande homenagem ao Zé Saramago e às mulheres que ele tanto amava, ou pelo menos ele tanto admirava, e que trazia com tanta força para os romances que ele escreveu ao longo de uma vida. Por isso eu acho que foi uma ideia brilhante fazerem este conjunto de serigrafias ou gravuras que vão fazer parte de um álbum. E mais uma vez o Saramago ficará vivo entre nós, porque quando os artistas ou escritores morrem, há sempre um problema, é a sobrevivência do nome deles. E muitas vezes isso deve-se aos seus descendentes. Quando os descendentes têm a força para continuar a avivar a memória desses grandes escritores, neste caso do Saramago, é uma sorte para eles e para nós. Continuamos a ouvir falar dele, continuam a fazer-se edições de livros, continua realmente ele estar vivo. E o Saramago teve a sorte de casar com uma grande mulher, a Pilar, que realmente é uma grande defensora da sua obra, de uma filha, de uma neta, por isso tem a admiração de um país, não é? Eu que durante anos só conhecia os livros dele, passei a ficar muito amiga dele, e por isso fico muito, muito contente de participar nesta iniciativa. Quando o professor Carlos Reis me telefonou a falar nesta hipótese de um desenho inspirado numa mulher, porque inicialmente não me propuseram Saramago, nem, ou melhor, não me propuseram a mulher do Saramago que eu pintei. A ideia era fazerem uma homenagem ao Saramago, pedindo aos artistas para pintarem uma mulher. Foi imediato, eu disse, olha, eu então, se é assim, eu faço a Belimunda. E porquê? Porque a Belimunda é uma figura estranha, mítica, irrealista, digamos, e que eu tomei conhecimento da sua existência quando uma vez me desloquei ao Japão, curiosamente, e levei comigo o memorial do convento, pensando nas noites em claro que eu ia ter. E assim aconteceu. Eu comecei a ler o memorial do convento e fui até ao fim. Eu nunca me esqueci da Belimunda. Reli um pouco agora a história e, agarrada à Belimunda, existe o Baltazar, que é o homem com quem ela vivia. E este casal, este par, digamos, era um par de mistério, quer dizer, porque todos os acontecimentos em volta da Belimunda são acontecimentos misteriosos, quer dizer, uma coisa... que viviam na época das coisas mágicas e tal, de tal maneira que inventaram a história dos sete sóis e sete luas. Portanto, os sete sóis e sete luas e o casal Belimunda e Baltazar eram, digamos, o motivo para uma história longa que se devia contar. Mas faltava ligar tudo isto com qualquer coisa que fosse mais transcendente, que fosse ainda mais fantástica, digamos. E então aparece aqui a passarola do Bartolomeu. E a passarola é como se fosse um céu que
cobre as cenas que se passam na Terra. E não é por acaso que a passarola tem uma espécie de garra que suga o que se está a passar embaixo, digamos, na Terra. Agora, há aqui um pormenor curioso que é o seguinte. Esta obra da Limunda, enfim, de homenagem ao Saramago, surge num período do meu trabalho em que eu estou a apropriar-me de novos elementos que não eram conhecidos no meu passado artístico. No fundo, é um alfabeto que cria todos estes... que cria um vocabulário que serve para as pessoas comunicar, que vem na linha do meu trabalho anterior, quer dizer, os alfabetos, as formas ideográficas, etc., mas que vão evoluindo e que chegaram agora a esta fase. Quer dizer, que é bastante diferente em termos de expressão e tal, daquilo que eu fazia antigamente, mas no mesmo, digamos, na mesma linha de investigação, etc.